eu descobri uma nova coisa. Sei que pode estar ruim aí pra vocês. Ó. E ó, 100% survival, não tem nada de criativo. Vamos jogar. Gente, encontrei uma coisa rara. Olha assim. Ó, vocês olhem. Olha, essa seed aqui é muito especial. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês têm que entrar nessa coordenada. Vocês vão ver uma estrutura perfeita. Perfeita. Mesmo os muitos sejam ruins, é no meio do mar. Qual é a raridade? Coloquei nos comentários. Eu tô meio gripado, por isso que minha voz tá ruim. Mas não tem nada não. Faz um tempão que eu não faço vídeo. Talvez seja o fim do canal, talvez. Mas por enquanto que eu tô gripado, eu não tô fazendo vídeo. O tempo tá muito quente. KKKK complicou a situação do meu. Pausar o vídeo aqui, gente. Daqui a pouco nós continuamos. Ó, dá um botão. Para o vídeo. Isso aqui é muito estranho. Hoje já passou a música, já faz muito tempo. Comecei, tava na novela de Romeu e Julieta. Agora já tem quantos na verdade. Ó, aqui ó. Isso aqui é perfeito. Não tem nenhum negócio quebrado nesse barco. Ele tem perfeita ordem. E essa posição bem 10 segundos. Exatamente essa posição daquela seed lá. Não fiquei construir, porque esse negócio aqui é 100% survival. Gente, isso aqui é muito. Eu acho que é muito difícil de assistir. Olha, lembra? Eu não sei se tem outras versões não. Não sei se tem outras versões. Quem tá ganhando? Eu. Tô vendo. Tu tá assim, Não, não. E aí, gente, ó, esse barco aqui tá em perfeita ordem. Nessa seed, nesse bioma. Tchau.